pessoal, tudo bem? Não sei se vocês sabiam, mas o Brasil ocupa uma das piores posições no ranking da percepção da corrupção no mundo. Este é um triste cenário que a gente precisa mudar. Por isso é que o controle interno desenvolve várias ações e atividades no sentido da prevenção e do combate à corrupção. Especificamente, nessa atuação, temos a figura do processo administrativo de responsabilização. As empresas que são acusadas de cometerem fraudes, ilícitos ou atos de corrupção podem ser punidas por uma atuação conjunta da controladoria do município, do estado ou da União com outros órgãos, como o Ministério Público e as advocacias públicas. Então, esse é um ponto fundamental. E, paralelamente, a gente tem como opção a essa punição a celebração de acordos, que tecnicamente são chamados de acordos de leniência, no qual a empresa confessa o seu ilícito e a partir daí é possível que a gente consiga acordar com essa empresa para que ela, ao confessar, ela pague os seus débitos, ressarça o erário e efetivamente se comprometa a não mais praticar atos de corrupção. Espero que você, cidadão, possa se valer dos canais de comunicação com as controladorias, em especial por intermédio da ouvidoria, para que qualquer indício de corrupção, de ilícito, de fraude, seja do conhecimento do controle, para que as medidas possam ser tomadas a tempo e modo.